Olá, sejam bem-vindos à sua dose de conhecimento aqui no YouTube. Eu sou o professor Marcos e estou com mais uma questão aí que costuma aparecer bastante aí nos concursos onde envolve matemática e raciocínio lógico. Então, se você está gostando aqui do canal, detona o like aí que eu detono aqui. Bem, pessoal, para a gente estar resolvendo isso aí, é bastante simples. Lembrando apenas a vocês que aí no link da descrição você tem aí o link com várias questões de concursos também e o link também do passeio direto onde eu coloco exercícios já gabaritados para quem quer praticar mais, beleza? Muito bem, pessoal, então vamos aqui. Nós temos o seguinte, o primeiro número que a gente vai escrever vai ser o 7, beleza? E depois, ó, a gente tem o 17, 27, 37, 47, 57... 67. E muita gente erra essa questão porque pensa que o próximo vai ser o 77. Só que até chegar ao 77, a gente tem o 70, que também usa o algarismo 7, 71, o 72, o 73, o 74, o 75 e o 76. Então nota, ó, todos esses números têm o algarismo 7, eu preciso escrever. Então, quantos algarismos aí eu preciso para escrever do número 1 até o número 77? Basta contar agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Então, a resposta correta são 16 algarismos 7 aí que nós precisamos estar escrevendo. Tá ok? Muito bem, pessoal. Agradeço a todo mundo que vem acompanhando o canal, o conteúdo diário aqui. Até a próxima. Valeu!